A gente estava falando agora sobre amar, sobre se apaixonar. Bom, mas se você se envolve com a pessoa errada, infelizmente você está fadado a ter problemas. O mesmo acontece quando você se alimenta mal. Você pode até achar que você está comendo a coisa certa, mas seu corpo vai sofrer com isso. Assim como as relações, alguns elementos também, alimentos, podem ser tóxicos também. E quem nos fala sobre alguns deles é a nutróloga especialista pela Associação Brasileira de Nutrologia, que é a Liliane Opperman. Dá uma olhada. Precisava ser nutróloga? Não precisava. Muito obrigada, é um prazer voltar. Você é linda. Por fora também. Opa! Tudo bom, querida? Muito tempo que a gente não se vê. Faz 6 anos, hein? Nossa, parece que foi ontem. Parece que foi ontem. Não, Liliane, alguns alimentos são mais para vilões do que para, sei lá, aliados, né? Exatamente. Você falou comigo em off algumas coisas nesse sentido. Vamos começar com o xarope de milho? Vamos. Que está lá embaixo. Porque eu acho para que serve e em que alimentos ele está presente? Olha, aqui a gente trouxe o que as pessoas mais consomem, né? Que são sucos, que na verdade não são sucos, são aqueles de caixinha, os néctares. Sim. Refrigerante. Detesto néctar. Graças a Deus. Refrigerante eu adoro. Então, mas quem sabe agora... Um bom ginger ale, ai, que coisa maravilhosa. Uma água tônica, amo. Mas pelo menos não tem tanto quanto, por exemplo, refrigerante à base de cola, que está ilustrando bem aqui a mesa, ah, né? Ah, tá, tá. É, melhor que não tome refrigerante de nenhum tipo. Mas se for tomar, que seja, então, pelo menos com menos corante ou com bastante pedra de gelo para dar uma diluída nessa quantidade de substâncias. Bolos, né? Tudo que vai para adoçar. A ideia do xarope de milho é porque ele representa 50% do preço do açúcar normal. Então, ele barateia muito o produto. Ah, entendi. Ele adoça. É glucose? É uma glucose com frutose. Tá. E o maior problema, ele está relacionado com diabetes, além da questão de ser um elemento em grande carga, porque você pega, por exemplo, um refrigerante, e as pessoas não matam a sede mais com água, elas tomam refrigerante para matar a sede. Isso também está relacionado com gordura no fígado, diabetes, síndrome metabólica, cárie dentária, né? Então, assim, a gente tem que pensar no açúcar como um vilão relacionado a tudo isso, inclusive ao envelhecimento celular. O excesso de açúcar carameliza as nossas células. Estou perdido. Eu sou açucólatra. Chocólatra. Também? Açucólatra. Também. Botou açúcar, dá comigo mesmo. Que coisa, estou perdido. Mas é possível. Você sabe que muitos desses alimentos, flavorizantes, tudo, eles acabam estragando o nosso paladar. E esse é um grande problema, porque para nós termos a mesma sensação de prazer do alimento, a gente passa a querer aquilo que sempre tem mais sabor. E eles visam justamente, né, a indústria, trazer coisas com muito sabor aos alimentos. E as nossas papilas gustativas, elas estão acostumadas, se nós pensarmos na natureza, o alimento in natura, ao doçor de uma fruta, e não a esse excesso. A fruta é meu alimento predileto, adoro, mas isso aqui eu não gosto, não. Ai, que bom, tá vendo? Você tá... Ainda tem salvação? Isso aqui tem, talvez. Isso aqui eu não gosto, não. Perfeito. E olha, quando as pessoas consomem, e a ideia dessa matéria não é nem deixar todo mundo de cabelo em pé, não. Mas, infelizmente, as pessoas colocam isso na rotina diária. Refrigerante diariamente, néctar na lancheira das crianças. Principalmente aqui a gente trouxe muitos alimentos que eu, como mãe, posso dizer, e eu vejo muitas mães colocando nas lancheiras de seus filhos e achando que, né, que está fazendo uma boa ação. E quando isso vira uma rotina, que é o problema, uma vez na vida, eu falo para muito paciente meu, vai comer um hambúrguer uma vez por mês, sem problema nenhum. Não precisa também pedir o combo com batata frita, refrigerante. Come, já que é um pecado, escolhe um pecado por vez, né? Não precisa dizer todos os pecados juntos. Tá. Gordura hidrogenada é uma coisa que eu sei que é um veneno mega. É. Agora, isso aqui é uma coisa irresistível. Eu estava no meu camarim agora há pouco. Sabendo. Levaram lá, né? Levaram e essa lá. É de micro-ondas. Essa é que não presta, né? É, porque o milho, né, não é o melhor alimento do mundo. Nós sabemos toda a questão dos transgênicos, que não entra o mérito na pauta de hoje. Mas pode, por exemplo, fazer numa pipoqueira sem óleo, sem gordura, sem manteiga, sem nada, sem excesso de sal. Dá para deixar menos pior. Então, pessoal, quando for colocar no camarim dele... Eu gosto muita manteiga e bastante sal. Olha como é que eu estou errado. É o paladar. O nosso paladar é deseducado. A industrialização, a modernidade, tudo isso está deseducando. Então, a gente tem que ligar o estado de alerta para retomar
Tanto que tem gente que começa a tomar o café sem açúcar, fala, nossa, a primeira semana era horrível, na segunda semana a pessoa já acha bom e depois ela não consegue mais tomar com açúcar. É engraçado, meu pai, que era um grande conhecedor de café, quando eu punha açúcar, ele dizia, meu filho, por favor, não estrague a bebida. Porque os conhecedores, os conhecedores de café, falam bebida, eles não falam café, né? Exatamente. Você vai estragar a bebida. Enfim. Isso vale para os chás também, né? Isso aqui. É, esse é aqueles cookies, né? Também acabam recebendo. Hoje, como a questão da gordura hidrogenada está sendo muito também divulgada... Também não presta. Não presta. Não precisa provar para acreditar que não presta, tá? Pode acreditar. Delicioso, Lili. Hoje as pessoas, elas estão muito mais informadas sobre essa questão de gordura hidrogenada e gordura trans. Então, geralmente nas embalagens vem escrito isso, se tem ou não gordura trans, se tem ou não gordura hidrogenada. Então, é possível encontrar versões de tudo isso sem a gordura, mas é importante as pessoas aprenderem a ler rótulo. Isso é importante, eu acho que sim. Aqui o que é? Aí são... Tanto edulcorantes, flavorizantes... Mas o ursinho aqui, esse ursinho... Esse, vou pegar um que não tenha corante, tá? Esse aqui não tem, né? Ursinho. Então, na verdade, acaba tendo o corante dessa cor que traz... Vamos supor que o produto in natura, ele vá para o amarelo. Às vezes utilizam um corante para neutralizar a cor também. Ah, então... Isso é um veneno. Para quem tem asma, para quem tem... Nossa... É, a verdade é a seguinte. Uma vez ou outra, tudo bem. Agora tem gente que senta e pega um pacote de bolacha... essa recheada e vai até o fim. E detalhe, não mata a fome, porque é leve, é pequenininha, tem muita concentração de calorias para uma quantidade muito pequena de volume. Tá. As mães colocam esse tipo de coisa nas lancheiras. Isso aqui é uma coisa detestável, eu não suporto isso aí. Olha, na minha infância eu comi muito disso. Acho que hoje as informações, apesar de que hoje a gente tem mais crianças obesas do que na minha época da infância, pelo menos essa é uma informação, é unânime. É, por exemplo, se eu vou falar de pipoca, se eu vou falar de lanche, se eu vou falar de suco de caixinha, todo mundo já fica assim, nossa, eu estou contando uma novidade, mas aqui é unânime. E aqui foi colocado junto com o molho de soja, tá. Porque esse é o glutamato monossódico. Esse é o glutamato, que está relacionado com dor de cabeça, que está relacionado... muitas pessoas têm enxaqueca, que é o que eles chamam até de síndrome do restaurante chinês ou restaurante japonês. Então, a pessoa vai, ela come e no dia seguinte ela passa ali uns 2, 3 dias com dor de cabeça. Mas seria porque nós, ocidentais, talvez não tenhamos um preparo metabólico que o oriental tem? Não, porque o glutamato... Porque lá eles tomam isso aí direto. Eu acho que é uma soma, porque lá também se tem muitas coisas. As pessoas bebem muito chá verde, elas comem muito legumes, então meio que dá um equilíbrio com isso. Aqui nós ocidentais, é isso, é refri, aí junta, aí o corpo não aguenta mais, né? Então acho que tudo é uma questão de bom senso. E se eu vou num restaurante japonês, eu posso, por exemplo, metade limão espremido, metade um molho de soja na versão light, que é melhor ainda. Tá. Ou vinagre de maçã, metade, metade. A gente consegue ir diluindo, porque realmente colocar um sashimi na boca sem sabor nenhum, claro. A gente precisa de um saborzinho, mas dá para minimizar. Aqui eu sei que tem nitrito, nitrato, tem... São os nitritos e nitratos, tem muitos trabalhos científicos de várias revistas médicas mostrando que eles estão altamente relacionados com câncer de cólon. Uau. E a gente vê, por exemplo, a salsicha, né? O que tem de criança... Em escola que vende hot dog, aniversário, isso vira uma rotina, não é aquela coisa do de vez em quando, né? Uhum. E a acrilamida, que é essa substância, você vê, essa é uma carne extremamente passada. Essa aqui? É. Toda vez que se tem uma carne muito passada, ela chega a ficar carbonizada, forma acrilamida. A mesma coisa em frituras, a batatinha, tá? Essa é uma substância também cancerígena. Tô vendo achocolatado, requeijão, o que, que tem isso a ver? São os emulsionantes. Tem muitos trabalhos mostrando que eles alteram a microbiota intestinal. Meu Deus. São usados para criar essa textura. Tem lactobacilo isso aí, não? Não. Ele cria uma textura. Você pega o requeijão, para ele ficar cremoso, você coloca o emulsionante. Você pega o achocolatado de caixinha, para ele ficar... Assim... E qual é esse emulsionante? O que deve ser isso aí? Olha, são várias substâncias que se colocam para criar essa... Essa coisa espessa. Tanto a coisa espessa, como também ficar uma coisa homogênea. Você não tem, por exemplo, metade daquilo em água. Por exemplo, você pega um achocolatado natural que você faz em casa, ele decanta. Esse não decanta.
E se não desce, tá, desde o começo da pauta, tá tudo misturadinho, tá vendo? Olha, tô vendo. Se não, você fizer não em desceu, casa, é. Não desce. Você faz em casa e mexe, deixa ali um tempinho repousando, o pozinho vai todo para baixo. Então, para criar isso, você imagina isso dentro do nosso intestino. Meu Deus do céu. Bom, e aqui, isso aqui é chá, chá verde? É, a ideia é ruim? De trazer, esse é um chá de sene. É, que assim, é ruim? Tudo depende da quantidade, é igual amor, entendeu? Amor é ótimo, mas amor em excesso vira tóxico, sufoca, né? Água é ótimo, mas toma 10 litros para ver o que, que acontece com o rim. Então, assim, tem gente que acha... Eu vi que... uma história dessa que você está contando, não é? Do chá verde, que o cara tomava, ficou intoxicado, teve que ir para o hospital, passou mal. Amigo meu, metido é bicho grilo. Que eu acredito. Só come essas coisas e tal, de repente passou mal, cara. Pois é, então fica naquela de, nossa, quanto mais melhor, quanto mais chá eu tomar, mais saudável, tudo é uma questão de bom senso, de equilíbrio. Equilíbrio, perfeito. E outra, para que ninguém fique neurótico com a questão do alimento, porque cada dia surge uma matéria, né? Um dia tem uma matéria falando que esse é o alimento vilão da história, o mesmo alimento que é o vilão, no outro dia vira... É, o ovo, você lembra do o ovo? Ovo? O café, do ovo. Meu Deus do céu, sofreu o ovo, sofreu o café. Então, assim, o que se preconiza hoje, enquanto cada dia surge um novo estudo? Que exista um revezamento o mais possível dos alimentos. Então, se eu como hoje um tipo Legal, de alimento, isso. Eu não como amanhã. Vou sempre procurar variar no tipo de fruta, no tipo de verdura, no tipo de proteína, para que a gente crie a possibilidade de estar enriquecendo o corpo com todos os nutrientes que nós precisamos e não estar intoxicando com nada em excesso. Helena, tenho que agradecer a você mais uma vez. Já estouramos a pauta, mas ela é muito interessante. Liliane Opperman, como você sabe, é nutróloga, autora do livro Sete Semanas para Emagrecer. Mostra a capa do livro. Deve estar frisada? Tá. Ah, sete semanas para emagrecer? Mudar o pensamento e a vida. Oh, meu Deus. Mudança de hábito. Que, inclusive, esse livro também virou um curso online. Opa! De sete semanas também, com muitas ferramentas de coaching. Legal! Eu vou, se você permitir, deixar o meu Insta. Claro, vai deixar, lógico. Que aí, se alguém tiver alguma dúvida, pode mandar também no corpo do Insta, tá o bit.ly para a entrada do curso Mind Detox, que é o curso online. Então é @doutora, por extenso, Liliane, tudo junto. Eu não pus o Opperman para não complicar a vida das pessoas. Só a doutora Liliane. Obrigado, Liliane. Eu que Obrigado agradeço. Por ter vindo, querida. Não demora mais tanto tempo, né? Não, não, por favor. Não. Sem demora. Esse ursinho me perdoa. Você vai me perdoar, né? Esse ursinho. Eu acho que eu tenho que vir mais vezes aqui mesmo, viu? Aos pouquinhos, a gente vai mudando a cabeça.